gente me pergunta, o que, que eu faço pra manter a cintura fininha? Eu uso a cinta modeladora Termo Press Fit. Ah, eu adorei! Isso aqui é muito bom! Bom pra caramba, confortável, olha! Com o Termo Fit, em menos de um mês, eu diminuí 4 centímetros de medida. Parece mágica. É, parece mágica. Tô indicando pra todas as minhas amigas. Maridão tá amando. É disparada a melhor cinta que eu já comprei. Beijo! Me sinto uma pessoa com autoestima muito elevada.